Tem mudanças na saúde. As conquistas da Prefeitura de Nordestina estão se transformando em melhorias para a população. São equipamentos que vão melhorar a saúde de nossa gente. Ambulâncias recuperadas para atender a saúde. Reunião ampliada com os profissionais da atenção básica. Entrega de fardamentos para agentes comunitários de saúde e agentes de endemias do município. Caravana Rural de Saúde em Serra Branca 1. Atendimento aos moradores da comunidade de Salinas. Entrega dos fardamentos para os funcionários do Hospital Municipal Dr. Otto Alencar. E tem conquista que vira história. Conquista de berço aquecido para os futuros filhos de Nordestina. Tempo de conquista para a saúde de Nordestina. Prefeitura de Nordestina. Gestão participativa.